Olá, olá, sejam bem-vindos a mais uma live de quinta-feira, trazendo o melhor da psicologia para vocês. Eu sou o Whindersson Moraes, sou psicólogo, psicólogo clínico, coach integral sistêmico, formado pela FEBRACIS. Marcela, seja bem-vinda. Analista de perfil comportamental, treinador, mentor, palestrante, analista de perfil comportamental, amante da vida, aprendiz e empreendedor digital. Eu trago nessa live de hoje algo polêmico, mas ao mesmo tempo algo que dá para que a gente refletir e ter um direcionamento mais claro sobre isso. Então já peço para você compartilhar essa live para mais pessoas. De fato, estar com a gente até o final dessa live para, de fato, contribuir com a sua opinião, a sua visão. A psicologia, quanto mais eu estudo a psicologia, o autoconhecimento, mais é fascinante o quanto ela pode fazer por você. E esse autoconhecimento, ele é libertador. Quando você tem consciência do que está acontecendo com você, o que está acontecendo na situação que você está inserido, ou até as pessoas, você consegue até ajudar as outras pessoas, mantendo o respeito, mantendo, né, o livre-arbítrio da pessoa também. Só que é muito bom você enxergar, e o que depender de você, o que depender para a atuação na sua vida, você fazer também. Então, o tema de hoje eu vou falar sobre orgulho, ambição e ganância. Essa semana, uma pessoa chegou para mim e falou, né, que a ambição das pessoas hoje em dia, em várias áreas, é algo que tem extrapolado, né, ele falando da forma dele. E assim, eu achei interessante trazer para vocês, porque ele falou de ambição, ou ser ambiciosa, e na verdade a ambição em si ela é saudável. O que é de fato ruim é a ganância. Qual é a diferença em relação à ambição e à ganância? A ganância, eu quero subir na vida, eu quero ter sucesso passando por cima das outras pessoas. Se for preciso passar uma rasteira no outro, eu vou fazer isso. Isso é ganância. Então, custe o que custar, eu vou fazer. Eu vou atropelar pessoas. Quando eu digo atropelar, é sentido figurado da palavra, tá? E aí eu vou fazer de tudo para que eu alcance aquele interesse, descartando o interesse das outras pessoas, o desejo das outras pessoas, o respeitar a posição do outro. A ambição já é algo saudável. Você tem aquela sede de conhecimento, aquela sede de crescer. Você crescendo, você faz outras pessoas crescerem também. E é algo tão saudável, algo tão que te faz tão bem, e às vezes as pessoas confundem isso, né, a ambição. Eu vou só dar um exemplo pequeno em relação assim, tá? Não tome isso que eu vou falar para o lado negativo. Vamos pensar o seguinte. Uma pessoa, ela nasceu e foi criada em um interior, onde tudo é muito escasso, recursos. Vamos pensar em uma cidade muito seca, enfim, tá? E ela vive ali o tempo todo, ela não teve instrução de educação, contato com livros. Ela pode até ter uma sabedoria em termos de vivência. Ela pode ter.
Mas em relação à visão, horizonte de vida, possa ser que seja um pouco mais limitado pelas oportunidades, porque, vamos lá, dizem que quando a gente sai da terra da onde a gente nasceu, a nossa visão se amplia. Então, nesse momento que essa pessoa sai da onde nasceu e vai conhecer outros lugares, é natural que essa visão, essa perspectiva de mundo, ela se amplie. E isso, se a gente for pegar parte da neurociência, há como é que eu posso dizer? Uma transmutação da sinapse, dos neurônios, todo o processo, ele se modifica, ele se amplia. Então, com isso, o que é que eu estou querendo dizer com essa passagem? Eu estou querendo dizer que ambição é extremamente saudável. Não confunda ambição com ganância. Ambição é eu querer crescer e também ver o outro crescer também. Aí vem o orgulho. Orgulho, a base do orgulho é uma ferida emocional que é a rejeição. E a partir dessa rejeição eu tenho uma ferida, uma fratura emocional. Dessa fratura emocional eu levanto muralhas para proteger essa ferida que está exposta e eu tenho uma outra relação com esse mundo. E aí pode ser que esse orgulho gere uma ganância. Esse orgulho crie uma prepotência. Esse orgulho crie uma vaidade. Então, a vaidade pode levar à ganância. Então, eu estou trazendo esses três pontos aqui: orgulho, ambição e ganância, e trazendo pontos em comum, trazendo pontos de diferença entre elas, e de fato fazer com que, principalmente, vocês entendam a diferença entre ambição e ganância. Você ter objetivo, né, dentro de crescimento na sua empresa, você está trabalhando em uma empresa, tem uma carreira ali dentro que você pode ser promovido, você pode crescer. Então, dentro dessa dinâmica, você é se esforçar, ser o melhor profissional, você, todos os cursos que tem em relação à sua área, você está lá fazendo, se esforçando. Daqui a pouco você é um líder daquele setor, você é um líder. Daqui a pouco você surge uma oportunidade de ser um coordenador. Aí você pá, reconhecimento, você sabe fazer o seu trabalho bem, e aí daqui a pouco dá uma oportunidade de ser um diretor daquela empresa. E aí você vai crescendo e sem fazer mal nenhum para os outros profissionais, colegas de trabalho, sem falar mal das outras pessoas. Então, isso é um típico uma pessoa que é ambiciosa, o quê? Ah, ela quer casar, quer ter filhos, ter, enfim, viajar para vários lugares. Então, são ambições saudáveis. Quer ter pa passar mais tempo com a família, com os amigos, né? E aí, para isso acontecer, tem que ter uma independência financeira, e aí ele vai buscar isso, esse crescimento. E a ganância é algo negativo, né? Literalmente é algo negativo. Eu preciso passar por cima das pessoas, tratar mal outras pessoas, puxar tapete das outras pessoas para poder me dar bem. Então, nesse caso, é muito ruim. E geralmente essa pessoa, ela, pela toda a dinâmica, ela não vai crescer. Ela sempre vai se dar mal, ou então por um tempo pode se dar bem, em algum momento, em um momento específico, todos, né, as pessoas não gostarem, e aí a pessoa pode ser demitida, enfim, uma série de coisas ruins
pode acontecer para essas pessoas. Então, é importante trazer. Eu trouxe esse tema baseado nessa pessoa que veio e conversou comigo. E é uma pessoa em um certo nível, tem um autoconhecimento, dentro tem ferramentas para lidar com certas emoções próprias, mas por outro lado, né, possa ser que o enxergar, né, certos pontos ainda, né, enfim, enxergar tudo isso que ele enxergou e poder de fato, ele falou assim que até de alguma forma ele quer contribuir com o outro, quer talvez abrir o olho, né, os olhos das outras pessoas. Mas a gente sabe, né, quem está mergulhado no autoconhecimento, a gente sabe que existe uma coisa chamada autorresponsabilidade e livre-arbítrio. A gente pode fazer por no, por a gente, ser responsável pela nossa vida, não pela a outra pessoa, pela visão da outra pessoa, pelas consequências da escolha das outras pessoas. Eu posso ser consequente das minhas escolhas. Então, baseado nisso, eu achei pertinente trazer essa temática, principalmente a ambição e ganância e o orgulho, que eu venho falando, né, fazendo uma série de lives falando sobre orgulho, e realmente é a raiz do todo mal, o orgulho. E pode gerar uma ganância, pode gerar vaidade, prepotência e uma série de insegurança, medo. Então, eu espero que esse momento de reflexão, né, fez sentido, né, que faça sentido para você. E eu quero que você deixe seus comentários mediante ao que foi falado hoje e qual é a sua visão. Você é uma pessoa ambiciosa? Você é uma pessoa gananciosa? Você é uma pessoa orgulhosa? E quais são as consequências que você tem tido na sua vida por esse sentimento, essa atuação, essa atitude diante da sua vida? Escreve aqui para mim. E se você está vendo esse vídeo no YouTube, eu vou fazer questão de responder a você, tá bom? Manda mensagem no direct se tiver dúvida. Então, um forte abraço. Fica com Deus. Tchau, tchau, até a próxima.